salva de palmas a quem esteve a dançar o Mira também, calma lá. Palmas, força! Primeiro-Ministro Coelho, temos sempre um problema. Que repertório escolher para fazer um espetáculo para pessoas que nos veem na nossa terra, que nos veem por aqui, que nos veem nos nossos DVDs? Nós vamos manter uma máxima, um princípio. Vamos misturar as novas com as velhas, vou falar das cantigas, porque com a força das novas.